Se você veio aqui, veio para saber um pouco mais sobre essa história de Amityville. Por sinal, é o terceiro vídeo que eu falo dessa história, do filme, porque eu me interesso muito por esse assunto. E vamos falar, se você tem interesse em saber, eu vou te explicar de novo aqui no nosso canal no YouTube. Tava lavando o rosto para despertar. Ai, tinha pesado hoje. Mas vamos lá. Trocar isso aqui. Dia difícil. Demônios. Bom, vamos falar de Amityville. Bom, essa história ela acontece no vilarejo de Nova York, na Avenida Ocean 112, em Amityville. Amityville ali era um vilarejo ali próximo ali de Nova York, era, fazia parte da merda lá de Nova York, né? O Ron DeFeo Jr., ele chega no Henry's Bar desesperado, falando que mataram a família dele. Ele não consegue explicar se foi ele ou não, mas falou que mataram. Foram 6 pessoas, o pai, a mãe e 4 irmãos, 2 meninos, 2 meninas. Ele era o mais velho, tinha 24 anos, o Ronald DeFeo Jr., matou o pai dele, que era o Ronald DeFeo, né? E aí a galera foi lá pra casa dele, pra casa do mal-assombrada, e viram os corpos mortos, a polícia foi chamada e o Ronald DeFeo Jr. foi preso. E aí foi, tá preso até hoje, acho que eu vi alguma coisa que já tinha morrido, mas quando eu fiz o último vídeo ainda tava vivo, o Ronald DeFeo Jr., né? Desde 74, 84, 10 anos, 94, 20 anos, 2004, 30 anos, 2014, 40 anos, pô, quase 50 anos o cara tá preso, né? 40 e tantos anos, é prisão perpétua, né? Matou toda a família. Só que aí é que tá o negócio, a questão tá, aí que o negócio começa a pegar fogo. Caralho, tá uma bagunça essa cozinha, porra. Arrumar depois isso aí. Bom, mas o que acontece foi o seguinte: Ronald DeFeo Jr., ele falou que ele ouvia vozes de espíritos que pediam para ele matar os seus pais. E assim, foi várias vezes, e assim ele acabou obedecendo. Neste caso, ele ouvia vozes, né? As vozes que seriam espíritos, demônios, que obrigaram ele a matar os seus familiares. Que lá estava, ele pegou uma arma, né, um rifle, e matou todo mundo. Deu tiro em todo mundo. Só que aí tem um filme dirigido por Damiano Damiani, em 1982, que conta essa história, e o nome do filme chama-se Terror em Amityville 2, A Possessão. E neste filme, aí ele vai falar que o garoto, além de ouvir vozes, é o rapaz, é o irmão mais velho, além de ouvir vozes, foi possuído pelo demônio. E quem matou aquelas pessoas foi o demônio. Tem vários filmes do Terror em Amityville. Terror em Amityville 1, 2, 3, 4, Nova Geração e a puta que pariu. Mas o Terror em Amityville 2, A Possessão, eu acho que este filme foi o que melhor retratou a história do Ronald DeFeo Jr. Esse filme, que foi lançado em 82, foi no dia 24 de setembro de 1982. Um filme que me chamou muita atenção, me prendeu pra caralho. Eu e meu irmão, a gente era doente por esse filme. Eu acho que eu vi esse filme umas 1000 vezes. Lógico, 10, 15 anos depois que foi lançado, né? Porque esse rosto lindo aqui, né? Não tinha 10 anos de idade, em 82, né? 10 anos, 20 anos depois, né? Fofo. Na história real, a família era a família DeFeo, e no filme era a família Montelli, que foi interpretada, um dos grandes atores do filme foi o Burt Young, que era o pai, era o Anthony Montelli, e o Burt Young já tinha feito sucesso sendo Polly no filme do Rock Balboa, que foi lançado alguns anos antes. Eu acho que os dois, o Rock 1 e o Rock 2, foram lançados antes e fizeram já grande sucesso, antes do filme Terror em Amityville 2. E aí o Burt Young, ele interpreta o pai, que foi assassinado pelo filho, né, que era o Sonny Montelli, que seria, no caso, o
Ronald DeFeo Jr., que no filme ele possuído tem um caso com a irmã, e muita gente disse que aconteceu isso, do Ronald DeFeo Jr. Com a sua irmã mais velha, com a irmã mais velha, que ele era mais velho, né? A irmã mais velha depois dele. Na vida real, não teve salvação pro Ronald DeFeo Jr., mas teve pro Sonny Montelli, que ele é exorcizado pelo padre Adams, que dentro da casa. Uma história muito, assim, o pensamento lá do diretor foi bacana, né? Ele foi pro hospital, do hospital prisão, não sei o quê, mas consegue fugir e vai pra casa, casa extremamente cheia de demônios e tudo, os espíritos. O padre enfrenta, vai lá e consegue possuir, e consegue exorcizar. Mas foi estranho, que não foi aquele exorcismo prático, né? Uma hora ele pede pra trocar, pra ele ser o garoto, então o espírito, o demônio sai do garoto, salva o garoto e vai no padre. Algo parecido que aconteceu no filme do Exorcista também, aí o padre se mata. Nesse caso, o padre fica ali na casa, né, curtindo o demônio. No filme, o ator James Onsell era o padre Adams, que foi esse que exorcizou o Sonny Montelli, que seria o Ronald DeFeo Jr. Né? É um filme legal, um filme antigo, tem algumas coisas que talvez não te enganam mais, mas é um filme legal de acompanhar, é fácil de achar pelo YouTube, é interessante. Esse filme já teve no Netflix, não sei se ainda tem, mas é um filme interessante de assistir, Terror em MTV 2, A Possessão. Mas o que acontece é o seguinte, você acredita nessa hipótese do Ronald DeFeo Jr. ter sido possuído e a partir daí ele ter matado todos os membros da sua família, pai, mãe e 4 irmãos? Isso é possível de acontecer? Para muitos analistas é possível sim de acontecer, e acontecia muito no passado. Mas dizem que algumas mudanças ocorreram, né, pelo processo evolutivo das pessoas, né, o mundo espiritual, e aqui, que o espírito, o demônio, o espírito inferior, né, que está em processo de evolução bem atrasado, ele já não tem mais essa capacidade. É, tem muitas influências, né? Mas ele não tem mais a capacidade de tomar o teu corpo e fazer isso, porque senão não seria mais você, seria ele, né? E cada um tem o seu corpo e o corpo pertence cada um à sua alma naquele momento que fica ali. Mas é uma história assustadora, é uma casa onde outras famílias que foram morar lá tiveram problemas também. Então é uma história interessante essa de terror em Amityville. Essa história é muito macabra e muito conhecida. Vários espiritualistas que foram lá sentiram presenças carregadas, né? E no filme diz que a casa foi construída em cima de um cemitério indígena, por isso um vasto número de demônio ali. Mas outras pessoas que foram lá, né, a história real, dizem que realmente tem uma força muito negativa, muito forte naquela região em Amityville. Por isso aconteceu o que aconteceu. Dá para acreditar ou não dá para acreditar? Olha, eu sou espiritualista, esse filme mexeu muito comigo, talvez o que mais me causou a espécie de entrar nesse meio de espírito, demônio, eu sempre fui viciado nisso, e acredito que não é uma coisa tão forte, não foi uma possessão fodida, mas teve sim partes aí de espíritos negativos que influenciaram para que o Ronald DeFeo Jr., que usava drogas, né? E isso influencia muito, porque abre a tua mente, você fica mais vulnerável a espíritos negativos, a espíritos inferiores, a espíritos com um processo de evolução atrasados. Então você teve esses problemas aí, você viciado em droga, aumenta muito o risco de você cometer situações como essas. Você tem que ter um autocontrole, porque às vezes não precisa ser viciado em nada. O amor, a paixão, a decepção amorosa podem te fazer atrair energias negativas e você às vezes matar a pessoa que você ama, a pessoa que você gosta, seus filhos e tudo. A gente está vendo vários casos assim hoje em dia. Beleza? É isso aí sobre Terror em Amityville ou Terror em Amityville 2, A Possessão. Uma dica, é o terceiro vídeo que eu estou fazendo, mas gosto, fiz aí. Espero que esse tenha ficado legal. Beijo.